telespectador, o nosso bom dia. Celebremos na esperança a Santa Missa, renovando nosso compromisso com Jesus, que revela o amor extraordinário de Deus, mostrando que não se pode acreditar em Deus e ao mesmo tempo ser opressor do ser humano. É através da TV Educativa Canal 5 que faremos chegar até você esta celebração do quarto domingo da Quaresma.